location, let's focus on communication, cause I just need the time and place to come to. Send me your location, let's ride the vibrations. I don't need not enough of it. Pessoal, tudo bem com vocês? Então pessoal, hoje nós estamos aqui então com mais um vlog da nossa viagem ao Porto. Hoje, se não me engano, é o vlog 5, acho que é o 5 ou 4, mas acho que é o 5. Então neste momento são mais ou menos 10 horas, nós acabámos de vir do pequeno almoço. Hoje acordámos um pouco tarde e fomos um pouco atrasados ao pequeno almoço, mas ainda conseguimos. Hoje o tempo está... Hoje choveu muito de noite e até houve trovões, mas pronto, por isso hoje não sei mesmo o que é que vamos fazer. Era suposto irmos passear um pouco para as ruas, andar de elétrica e tal. Daqui não se nota, não é? E acho que agora já parou, mas houve um pequeno temporal esta noite. Mas é isso, pessoal, hoje infelizmente já é o nosso último dia aqui, é verdade, até me custa dizer. Amanhã nós já vamos embora, é verdade. Vamos ter de ir embora desta cidade maravilhosa que eu estou a adorar muito mesmo. E sério, estes dias aqui foram incríveis e vão ser incríveis, tá? Porque ainda falta o dia de hoje e um pouco do dia da manhã. Bom, pessoal, então é isso. Neste momento eu já estou vestida também. Tenho que só arranjar-me aqui um pouco. O quarto está uma zona, mas pronto. E assim, pessoal, é isso. Vamos ficar aqui um pouco a despachar-nos para depois ver se conseguimos ir passear. Ver se o tempo abranda um pouco. Nós queremos muito ir andar de elétrico, por isso, vamos lá. Encontramos aqui uma loja com coisas muito cheias e baratas e eu fiz algumas comprinhas. Depois à tarde, à noite, quando chegámos ao hotel, eu logo fui buscar. Nossa, a sombrinha acabou de se virar! Olhem o que acabou de acontecer ao nosso guarda-chuva. Uma ventania tão grande que nos partiu o guarda-chuva. Olhem o estado em que ficou. Bom, abrigámos aqui da tempestade numa Tiger 2 andares, né? Tiger sempre lá por nós. Agora estou aqui a ver as coisas e estou com medo de sair. Ai, meu Deus, eu gosto tanto deste Oscar. Estão aqui uns cadernos muito giros. Eu não posso ficar aqui a viver, eu não quero ir lá para fora outra vez para a tempestade. Então ali embaixo os meus pais, vou ter de ir. Tchau, Tiger. Obrigada por servir este abrigo. Tivemos de comprar um guarda-chuva novo. Não era esta a visão que eu tinha de ir passear a chuva no Porto. Olha para isto, eu sinto, sei lá. Conseguimos chegar aos clérigos com a nossa sombrinha nova.
Então, pessoal, vamos agora contar-vos aqui a história maravilhosa que acabámos de viver. Como vocês viram, nós já almoçamos. Também deve ter estado a chover muito, estamos todos encharcados. E o que aconteceu? A nossa sombrinha, né, a nossa guarda-chuva partiu-se. Então nós comprámos uma nova. E quando fomos almoçar, deixámos a sombrinha lá nestes sítios que há as portas para pôr. Deixámos a sombrinha lá à porta, neste cesto que há para pôr à porta. E quando nós olhámos, alguém tinha levado o nosso guarda-chuva novo. Ou seja, um partiu-se, outro foi roubado. Esse é o que eu vou dizer. Estou a dizer que agora é porto. Para de falar, para de falar. Pois é, não. Fala-me, não vamos. Então, pessoal, chegamos agora aqui ao arquivo de fotografia e vamos agora ver umas exposições. Parece que há aqui várias exposições interessantes. E vamos agora ver. Estamos a ponderar ir ao hotel trocar de roupa e depois voltar. Mas como está a chover e o tempo está muito mau, acho que vamos amanhã de manhã logo embora. Por isso estou a ponderar este ser o último vlog. Na verdade é triste, mas temos que ver as partes boas. Foi muito bom. Está a ser muito bom. Uma cadeira. Estamos agora a ver aqui uma exposição. Já sou. Com coisas muito interessantes, com sapatos muito giros, só que são todos muito caros. Meu Deus, tanta chegada. Estou a sentir-me um chouriço. Adoro uma coisa nesta loja, só está a dar músicas dos anos 80, 90. Adoro. Oh meu Deus, se começar a dar aqui uma música dos Queen, é aí que eu passo. É aí que eu vou começar a andar por cima das prateleiras. Agora a subir a rua em direção à Rua de Santa Catarina, mais uma vez. Sério, eu gosto muito deste ambiente, assim, calmo, do Porto, com estes prédios assim antigos, gosto mesmo muito. Sinto-me bem a andar por estas ruas, gosto mesmo muito.
Acho que vou desmaiar. Olha só que cores tão bonitas. Oh, meu Deus, tenho que levar uma, tenho que levar uma, tenho que levar uma. Olhem só, nunca mais acaba. Olhem, acho que vou levar esta aqui da Sakura. Preta, né, que é uma cor neutra para o meu color code. E assim, é muito boa, estive a ver ela ter a ponta dura. Acho que é muito boa. Mas também gosto muito aqui desta vermelha. Olhem só, é o paraíso. Brush pen, brush pen, brush pen, brush pen. Ai, mas encontrei esta aqui da Tombow. Acho que vai ser esta, Isauritos, porque assim é mais bonita e é maior e tem as duas pontas. Acho que vai ser esta. Olhem só, fica assim. Isto foi muito feito à pressa, não é? Mas acho que esta aqui é melhor. E eu já tenho uma Sakura em casa, então para ser diferente, acho que vai ser esta que vou levar. Básico, não é? Aqui isto, básico. É como quando vamos experimentar batons à Primark, quando vamos ao Ponto das Artes experimentar para as pens, é igual. Oh God, esta loja é mesmo para isso. Ai meu Deus, olhem só, tantos cadernos, tantas brush pens, tantos marcadores. Ai meu Deus. Então, pessoal, já estamos aqui no nosso quartinho do hotel. Desculpa não ter filmado mais, é porque a bateria do meu telemóvel acabou, infelizmente, é verdade, sorry. Mas assim, pessoal, agora nós já estamos aqui no hotel. Neste momento é 9:45, mais ou menos. E hoje, agora, nós vamos já fazer assim as malas, assim muito leve, porque amanhã vamos sair, não é? Como já tinha dito. E assim, pessoal, ora então. Mãe! Então, pessoal, como estava a dizer, tal como prometido, como eu prometi no início do vídeo, eu vou mostrar-vos as minhas comprinhas que eu fiz hoje. De hoje encontramos assim, algumas coisinhas giras e compramos. E nós vamos deixar já as coisas assim mais ou menos prontas para amanhã levar. Hoje vai ser o último vlog, como eu tinha pensado. Amanhã não vou gravar vlog porque vai ser a mesma coisa. Vamos só para casa assim, não vai ser nada especial. Mas vou deixar assim atualizado no Instagram, tá? Não me segues no Instagram, o Instagram é dar o ponto oficial. Vai lá seguir, porque se és um fã sério do canal, tens de seguir-me no Instagram. E assim, pessoal, agora eu vou mostrar as coisas. Eu vou mostrar assim, algumas roupinhas que comprei. Vou mostrar-vos também, ai, como é que se diz? A brush pen que eu comprei lá no Ponto das Artes, que eu também vos mostrei lá quando estava lá. E vou mostrar-vos também uma coisa que, meu Deus, nós encontramos lá no Via Catarina, no centro comercial, uma loja onde nós, com poucas moedas, conseguimos imprimir fotografias Polaroid, mas Polaroids que nós temos, por exemplo, conseguimos imprimir fotografias do Instagram, do nosso Instagram ou da nossa galeria. Então nós fizemos a festa e imprimimos várias fotografias. Algumas fotografias que eu imprimi, inclusive, são para pendurar depois na parede do meu quarto. Vocês vão ver depois no tour pelo quarto, está muito próximo, Isauritos. Por isso agora eu vou mostrar-vos isso tudo, então vamos lá. Olhem, de roupitas, o que é que eu comprei? Comprei este top aqui, muito giro, peraí, está de costas. Olhem, o top é assim, eu tenho assim esta parte da frente. E assim, muito lindo, estou muito ansiosa para usar. Isto são as comprinhas de hoje, tá? Porque já tinha comprado outras coisas outros dias. Comprei também este top aqui, que eu sempre quis ter um. Assim, ele é só assim, fica assim, mas é muito giro, por exemplo, com umas calças de cintura subida e tal. Ai, meu Deus, estou muito apaixonada por esta roupa. Depois, comprei também este gorro, né, porque agora está frio e eu sou muito apaixonada por gosto, são assim um estilo muito tumblr. Então, comprei este aqui preto, ele é assim, nesta malha, muito linda. Não está a dar para ver muito bem, mas ele é assim. E depois, comprei ainda este tipo de suéter, esta suéter aqui que eu já tenho várias, não está a dar para ver muito bem também, mas eu amanhã vou usar, para vocês logo verem fotos. Ela é assim uma suéter comprida azul, que eu adoro muito este modelo, tenho várias, várias cores. Depois temos também aqui o envelopezinho do Ponto das Artes. Eu só comprei uma caneta, mas o meu pai comprou algumas coisas para ele, que eu vou mostrar. Olha, está ali outro. Nós não comprámos só estas três, comprámos outra, mas é uma prenda, por isso não posso mostrar aqui. Mas olha, meu pai comprou estas duas da Staedtler, assim, fininhas, para o trabalho. Aquela ponta fininha, normal, que nós temos. E eu comprei então a minha Tombow, que eu tinha mostrado já. Olha, estou muito apaixonada mesmo por esta caneta. É um sonho realizado ter esta caneta, porque a marca Tombow é muito boa mesmo para brush pen. E ela é assim grande, muito linda mesmo. Vai ficar lindíssima na minha secretária. E para fazer os resumos da escola, os títulos, isso tudo. E para terminar assim as comprinhas, hoje não liguem aqui ao meu dedo, tá? Aqui estão as fotografias, olhem. É incrível aquela máquina. Fiquei muito
surpreendida e muito feliz por ter encontrado, e amanhã até vou imprimir mais algumas fotografias, porque olhem, elas saem assim mesmo em papel, fotografia, e a sério, é incrível, e são muito baratas, acho que 6 fotografias é 3€, uma coisa assim. Imprimimos várias fotografias, como vocês estão a ver, esta aqui, por exemplo, que eu tirei hoje nos clérigos, eu tirei do meu Instagram e imprimimos, e é muito simples, não é preciso dar palavra passe, nada disso. Imprimi também da Alice. Adorei, Zauritos, adorei esta máquina. Então, pessoal, já tenho ali a minha malinha feita, já tenho estado a arrumar as coisas, já estou com o pijama vestido, também já dei banho, a mala já está pronta assim, e agora só tenho ali o computador, estou a gastar-lhe bateria para depois pô-lo a carregar para amanhã ter a bateria a 100% para a viagem, para ir vendo filmes e essas coisas. Mesmo assim, ainda tenho aqui vários sacos para arrumar ainda, mas vamos lá continuar, Zauritos.